ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Do Jorge Teixeira, corpo encontrado dentro de uma geladeira. No Cacau Pereira, dois corpos são encontrados carbonizados e amarrados. Incêndio destrói uma casa na Compensa e, por causa da fumaça, dois idosos passam mal e são atendidos pelo SAMU. Treinamento. Forças Armadas fazem operação em Iranduba com a presença do ministro da Defesa. Crise atinge até o tradicional pão francês e padarias precisam inovar para aumentar o movimento. E ainda mais um aumento. Agora é a vez do leite e dos produtos derivados, como queijo e iogurte. O Jornal em Tempo deste sábado já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A gente começa a edição de hoje falando sobre aumentos. O leite vai ficar mais caro 60%. Se não bastasse isso, os derivados do alimento também sofreram reajuste nos preços. O vilão da vez é ele, o leite. E os preços assustam. Tá bem pesadinho. Tá caro, bem caro. Realmente está difícil encontrar um preço barato ultimamente, né? Eu não sei nem porquê ainda, mas o que eu vejo é que aumentou muito nos últimos dias. O litro custa entre R$ 3 e R$ 4,50. O leite em pó de 400 gramas varia de R$ 6,95 a R$ 10,45. E se a opção for o desnatado, o prejuízo é ainda maior. O pacote de 400 gramas custa em média R$ 9 e pode chegar a R$ 27,00, dependendo da marca. A variação do preço do leite ocorre durante todo o ano, dependendo das questões climáticas. Segundo a Federação de Agricultura e Pecuária do Amazonas, o valor já subiu 60%. Mas não foi só a falta de chuvas que contribuiu para isso, mas também a elevação de custo com os insumos, como milho e soja, usados como ração para as vacas. Aqui no Amazonas nós dependemos da importação de leite de outros estados, né? A nossa produção local, regional de leite não atende o mercado consumidor de Manaus, né? E praticamente a nossa produção de leite do Amazonas é transformada em derivados. O aumento refletiu nos derivados do leite. Quem não gostou da notícia foram eles, seu Antônio e dona Jaldiceia. O casal chega a gastar R$ 100 por semana só com leite, iogurte e queijo. Lá em casa só nós dois, eu e minha esposa. Sendo que tem um neto nosso de 6 anos, sempre está por lá. E ele come bastante iogurte, e o leite, outras coisas assim, queijo. Mas é nessa faixa, não fica por menos disso. Muito caros, demais. Aí tem que pesquisar muito. Porque senão eu não posso ficar sem, né? Eu tenho que tomar. E o pior é que o leite é insubstituível, principalmente para crianças. Laurinha, de 2 anos, chega a tomar 2 latas de leite e 1 cartela de iogurte toda semana. É, pesa mesmo no bolso, hein, Douglas? Tem coisa que não tem jeito, né? Como o pai é preocupado com a saúde, a gente tendencia a comprar, né? Não abrir mão pela qualidade de vida dos nossos filhos. Né? E o jeito é trabalhar um pouquinho a mais, né? O preço dos alimentos derivados, como iogurte, varia entre R$ 4,85 a quase R$ 11,00 em 6 unidades. A manteiga, o menor valor é de R$ 3,79 e vai até R$ 17,00. Os queijos também estão bem salgados. No supermercado, o quilo do queijo mussarela sai a R$ 30, o coalho a R$ 35. Já nas feiras, o queijo coalho sai um pouco menos da metade. Custa R$ 20. Seu Raimundo diz que o mais difícil é repassar o reajuste para o cliente. O queijo dele vem do Careiro da Várzea. É difícil repassar por causa da crise, né? A crise está muito grande e geralmente você não consegue repassar tudo. Mas ainda assim, há quem vem de longe para comprar. O Renan trabalha com lanches na BR-174 e veio até a Manaus Moderna só para comprar queijo. Para nós é uma dificuldade muito grande, né? Que a gente depende disso também. Então, com esse aumento aí, a gente não tem como
também crescer no nosso negócio. Ainda não há previsão para os preços baixarem. Além de Manaus, outras 22 capitais também sofreram reajustes no leite. Amanhã é comemorado o Dia Mundial do Pão, mas o setor de panificação aqui em Manaus passa por dificuldades. É que o número de clientes caiu nas padarias. O consumo do pão francês começou no início do século XX. Salgado ou doce, com recheio ou sem, na chapa, torrado, o famoso pãozinho é um dos alimentos mais tradicionais no mundo. E aqui em Manaus não é diferente. É uma tradição, né? Todo dia comprar o pão de manhã cedo. Né? Acho que porque ainda não inventaram um produto para substituir, né? É, mas além de ser gostoso, muita gente gosta de acrescentar algo a mais no pão. Alexandre tem apenas 9 anos, mas já sabe o que quer. Tu come todos os dias o pão? Sim. Tu gosta de pão com o quê? Pão com manteiga, pão com queijo, presunto. Nessa padaria, são vendidos em média 12 mil pães por dia. Mas esse número baixou. No início deste ano, eram 17 mil. E isso é consequência da crise econômica, que diminuiu o número de clientes nas panificadoras. Houve uma redução de 4,2% em todas as padarias do Brasil. Mesmo assim, com a criatividade do empresário, ele conseguiu elevar um crescimento no seu ticket médio, criando novas receitas. A queda no movimento implicou também em demissões no setor. 5% dos funcionários foram desligados neste ano. E para mudar esse cenário, é preciso que os empresários inovem na produção. Criando espaço para restaurantes, lanchonetes, produtos assados na hora e receitas regionais. Aqui nessa feira de pão, em um shopping na zona centro-sul da cidade, o público tem a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre o segmento. Um incentivo, né? Porque aqui nós temos o pessoal que fornece as farinhas, né? E fornece o maquinário. E então, quem se interessar, temos também aqui como e podemos ensinar como a pessoa ingressar nessa área. Manaus tem 1.300 padarias, segundo o Sindicato das Indústrias de Panificação e Confeitaria do Amazonas. O último reajuste do preço do pão foi de 8% em abril de 2014. Hoje o mais vendido é o pão francês, que custa em média R$ 8,00. É o alimento mais em conta hoje no mercado, né? Então a gente sempre fala que da classe baixa à classe alta consome o pão francês. Dona Esmeralda veio para a exposição e viu como é a fabricação dos pães. A senhora já tinha visto tanto modelo de pão assim? Eu já, mas só na televisão, assim, os programas de televisão, né? Não aqui na nossa região. Já a dona Fátima gosta de cozinhar e aproveitou para conhecer as novidades. Eu achei a novidade muito, muito legal. Realmente eu que gosto de cozinhar bastante, né? Então ele está me mostrando ali pastel, já a massa toda pronta. Pizza, né? Que não vai ser nem preciso eu estar preocupada em colocar o fermento de pão, já vem toda pronta. Muita gente não sabe, é que os pães podem ser feitos com 4 diferentes tipos de massas. Muda apenas a modelagem, são mais de 80 formatos diferentes. E aqui é possível ver essa diversidade. Geralmente tem de vários outros ramos da culinária, mas não tem de panificação, mostrando a variedade, que se faz com produto de trigo também, né? E olha, o pão é sim importante para a saúde. O pão francês não é um bicho papão de 7 cabeças. Tem muita gente falando que o pão, o glúten, na realidade, faz mal. Na realidade, o glúten é uma proteína que é a junção da gliadina e a glutenina e tem uma proteína muito boa e muito rica. É, amanhã é o Dia Mundial do Pão. E a melhor forma de comemorar esta data é saboreando o delicioso pão quentinho. A gente muda de assunto porque durante toda a semana o Teatro Amazonas comemorou o Dia das Crianças, relembrando músicas que marcaram uma geração. Músicas dos anos 80, 90, 2000 e atuais. Um cenário colorido e que traz vida. Do
Durante toda a semana, o espetáculo Viva a Criança embalou o público no Teatro Amazonas. Canções temáticas, como a do Sítio do Pica-Pau Amarelo, Aquarela, repetindo o sucesso de 2015, nós apresentamos agora o Viva Criança 2, que traz um repertório que atende gerações de vários períodos e tem sido muito gratificante para nós, do Coral do Amazonas, ter essa interação com o público, trazendo um repertório que naturalmente um coro com as nossas características não faria. Uma homenagem ao criador do lendário Fofão, Orival Pessini, foi feita. Ele morreu nessa semana. A música Balão Mágico alegrou a todos. Reviver alguns momentos da infância, dos anos 80, alguns mais novos, a plateia foi muito legal. Amei, todo ano é uma maravilha. Muito bom. Gatinhas aqui, gostaram? Eu gostei muito, adorei. E você? Amei. Em Presidente Figueiredo, 17 grupos de danças disputam o título do Festival Folclórico em 4 categorias. O colorido dos grupos folclóricos de Presidente Figueiredo enfeitou a arena. Eram quadrilhas, boi-bumbá e danças regionais. Sete agremiações participam este ano do festival. Centenas de pessoas foram até a Praça da Vitória assistir à abertura do evento. Com muita dificuldade de todos os tipos, é ano político e nós estamos vendo aí em vários municípios, foi cancelado vários festivais, mas graças à união da maioria dos coordenadores, conseguimos realizar mais uma edição do Festival Folclórico de Presidente Figueiredo. O Festival Folclórico de Presidente Figueiredo continua hoje e se encerra amanhã com mais 7 grupos e o resultado do campeão nas 4 categorias. Em instantes, incêndio destrói casa de madeira na Compensa e ainda corpo encontrado dentro de geladeira no Jorge Teixeira, na Zona Leste. Os detalhes já.